15 anos atrás acontecia assim, nós foi acampado aqui, nós foi beneficiado com o recursinho da chegada, porque nada nós tinha, e quem tinha também não teve importância, teve o mesmo direito, de um recurso do próprio INCRA, da chegada, para nós não ficar desvalido debaixo de barraca. E assim nós foi beneficiado até o final, que partiram as terrinhas para cá, entregou cada um deles e fez uma casinha para cada um deles, entregou. E depois, ultimamente, surgiu um projeto de plantio. Uns fez, outros não fez o projeto. Dificuldade no início, assim, que até o INCRA liberar o projeto da chegada do acampamento. O sofrimento foi grande para muitos, não todos, mas muitos foi, né? Porque nós todos iguais. E aí, quando ele liberou aquele recurso de chegada, começou a melhorar. E liberaram também a área de plantio, qualquer lugar que quisesse plantar, dentro do rebanho, sabendo assim que não era dono de nada, mas o que colhisse era dono para comer, para alimento, para sustento. E tinha essa agonia. Então, o sofrimento da barraca foi triste, foi. Ninguém diz que foi beleza, porque não foi beleza. Se o sol estava muito quente, se tivesse em casa, não tinha prazer de ficar dentro dela, não. Tinha que fazer o pratinho de comer lá, na fornalha lá, e comer por lá mesmo, porque debaixo da lona ninguém ficava se tivesse muito quente. Isso aí tirando do calor, quando partia assim pro lado de uma chuva. Era outra agonia, outro medo, porque a barraca não aguenta, o batido do vento e chuva que entrava por todo lado, e muitos lugares a água tomava, alagava os barracos, e aí tinha que ficar nessa. Então, de todo jeito, agonia, calor, tá chovendo também, não. Então, até que fez as casas. Então, melhorou. 100% do que estava do início que chegou. É o lugar que eu ganhei e é o lugar que eu tenho prazer de morar nele, até quando Deus quer, não sei quando. Dentro desse regulamento, desse assentamento, a farinha, que é o plantio de maniva, foi o da frente muito tempo, ele permaneceu muito tempo. Mesmo depois dos contratos liberados de planta de café, ele ainda permaneceu. Sustentou mercado, sustentou porco, sustentou pessoas para comer, sustentou a vaquinha que fazia o alimento da raspa. Então valeu sim, muito tempo depois. Ô moço, louvado seja Deus. Tem um ditado dos antigos, que eu sou antigo e tem mais antigo do que eu ainda, e os que não tem é porque já morreu, que diz assim: o dom vem de Deus. Então vem mesmo. Só de eu ver pronto em algum lugar o material, me vinha na cabeça assim: oh, meu Deus, será como é que foi feito aquilo? Esse material divulgava conhecer, beleza, conheço. Com dom que Deus deu, ninguém me ensinou definitivamente. Com dom que Deus deu, todos estão vivendo. E aí assim, vivendo e fazendo, ele mesmo me ensinando eu fazer mais. Ele mesmo me ensinasse eu fazer mais. O próprio que eu estava fazendo, quando eu estava fazendo esse cesto na comparação, me vinha na cabeça assim de eu fazer uma outra coisa diferente do mesmo material. Eu já fazia. Em vez de eu fazer de uma maneira, eu fazia de outra maneira.
por dom. Inventado. Chama inventa. Ela complementa a minha renda, ela me diverte, ela me sacia a minha enfermidade, que e eu sou voar num sole brabo desse na comparação com essa pressão alta, quando pensar que não apanhou deitado lá no chão, é, fui proibido do médico e eu tenho os atestados. É, então ela me sacia a minha parada para me poder distrair. E recaça a minha aposentadoria com mais alguma coisa, que eu tiro um valor, hein? Um mês um tanto, outro mês outro tanto, de acordo com o que faz. Olha, por exemplo, uma peça como essa que está aqui, esse tipo que está aqui, por exemplo, eu vou fazer ela nesse tamanho que está aqui. Aí o freguês vai pagar dela por bondade a combinar. Ele vai pagar R$25 dela. Ele vai pagar R$25 dela. Mas é por causa de tamanho, essa coisa. Não existe esse negócio de tamanho. Não tem, não. É a perfeição e o tipo da obra. A qualidade da obra e a perfeição. E a qualidade. Que ali uma perfeição e uma qualidade. E aqui outra qualidade. Como essa aqui, o freguês pagar. Ele queria comprar, por exemplo, essa aqui. E eu queria comprar uma dessa também. Eu queria comprar. Essa aqui só paga quanto? R$25 dela. É, sim, senhor, a senhora vai pagar R$25. É o valor. Mas essa aqui, eu queria comprar essa aqui também, redonda aqui, ó. É de um outro material, outro tipo. É outra coisa. Não é esse material. Não é esse material, não é mão de obra. Não é, nada não é a mesma, né? E aí vai fazer uma diferença que parece que é maior, seu Manuel. Falando, você vai pagar menos da metade, é menos da metade. Essa aí você vai pagar só R$8 dela. Ela vale R$8, essa peça que tá aqui. Viu? Tem esse tipo também, por exemplo, que o material é o mesmo, a mão de obra foi a mesma. E aí vai regular o mesmo preço. Não tem o mesmo tipo, mas o preço é o mesmo. Além do artesanato que eu mexo, que é o meu meio de eu ir passando, meu resto de vida, no final, ainda tem esse dom que Deus me deu, que é outro, de fazer um benzimento, que igual muitas pessoas que acreditam nas palavras de que falam em Deus, se necessita, e me procura para fazer, então... Está aqui um amigo meu da comparação, que é o Luciano, precisando do benzimento, que senta assim, esbarrado, então eu vou fazer uma oração para ele. Pode fazer. Aí, vamos levantar. Olha, Senhor Deus bom, Pai Todo-Poderoso, abaixação na força das três pessoas da Patrícia Trindade, sacar para o Senhor, Nossa Senhora de Deus, Nossa Senhora da Guia. Com os poderes de São Pedro e São Paulo, São Vicente e São Clemente e São Salvador, o anjo custódio do anjo Gabriel, São Miguel e São Rafael, vem fazer esse benzimento no todo o corpo desse filho de Deus. Tem misericórdia dele, e a todo quebrante, valeado, inveja, olhado para os gente ruim, gente de coração mardoso, que o corpo dele está pesado. Desenvolver o expediente dele, tirar todos os velhos para a violência. Pense os mal não ir na frente, que Deus é um Pai tremendo. Foi aquele evento que levantou a sua consagrada debaixo de uma árvore batida com a vaca. Abençoado foi aquela árvore que batizou me sai, Missaia, Jesus, meu Zé, minha irmã, Missaia. Com as três palavras do Cléber, com as três palavras do Cléber, assim seja em nome de Deus. Deus Pai, Deus Filho, Cruzeiro, José Maria, assim seja em nome de Deus. Vale-me, Nossa Senhora, vale-me, Nossa Senhora, vale o vento, filho, vale nosso filho, vale na força da sua expressão, batida. Acaba com o vaso, Nossa Senhora, Nossa Senhora, minha. Com os poderes de Santa Catarina e Santa Madalena e Nossa Senhora de Deus. Que quem nela morreu responde por meu sangue, derramado seus filhos, foi derramado foi sobre a cruz, hóstia consagrada, vale o Jesus. Que Jesus foi morto, mas Jesus hoje que vivo é. Jesus, coração abrante, Jesus, nossa era, canto, tu, sua vida, que ensino, querido, aprendente. Que no dia de juízo maior, castigo de afirma com os poderes de Santo Amor, Nossa Senhora Apostila, com os poderes do anjo que sou de hoje, Gabriel, São Miguel e eu sou Rafael. Mas eu peço em Deus, em nome de Deus, Pai Todo-Poderoso, em nome do Pai, o Filho e o Espírito Santo. Amém.